já, pronto, mas ainda. Aí é tu. Ah, meu. É super boazinha, mas precisa de um cuidado melhor. A sarna tá nas orelhas todinha também. Ai, ó, pronto, pronto ainda. Aí, Edu. Ah, meu. É super boazinha, mas precisa de um cuidado melhor. A sarna tá nas orelhas todinha também. Ai, ó, pronto, pronto ainda. Aí, Edu. Ah, meu. É super boazinha, mas precisa de um cuidado melhor. A sarna tá nas orelhas todinha também.